lá. Sabe por que a sua empresa ou seu negócio não vende? Porque seus clientes não estão recebendo conteúdo de qualidade ou algo que realmente chame a atenção deles e com isso sua taxa de conversão diminui. Isso acontece porque cada vez mais as pessoas preferem ver um vídeo e absorver todo aquele conteúdo em um ou dois minutos do que simplesmente ficar meia hora lendo algo. Sem dizer que as pessoas esquecem rapidamente daquilo que leram, contra uma taxa de 90% que irão se lembrar do conteúdo que assistiram de forma reduzida e animada. Está à espera o quê? Consulte-nos e faça seus vídeos animados. Alavanque seus negócios. Vem para Filho de Camponês, o seu canal de confiança.